E meu filho. Aí, galera. Esse aqui, galera, é o psicopata, viu? Esse é o psicopata. Sorte, meu filho, sorte. Pegou só. Sorte, meu filho. Aí, galera, só tá pra sempre ter psicopata na pegada, viu? Agora vamos mudar o nome dele. Agora vai ser o embaixador. O embaixador chega! Hoje é 8 de setembro de 2021. Aqui vai pro meu parceiro Wagner, que colocou essa peça na minha mão. Passou um ano e pouco parado esse concreto, viu? O rapaz colocou aí a venda, ninguém quis. Eu fui lá e fiquei com ele. Agora, galera, o nome dele é o embaixador, viu? Vai mudar o nome. Aí, Wagner, meu patrão, valeu por colocar essa peça na minha mão de volta, viu? E aí, Fabiano, meu parceiro Fabiano, rapaz do Concre aí, imperador, Concre de luxo. E é pra toda a galera aí. Concre, embaixador na pegada. Chega! Vamos que vamos, viu?